falando com o Francesco, não vai atender o interfone, vai lá ver quem é? Vai atender você, eu tô ocupada, você tá aí sem fazer nada, desce e atende. É sério que você tá ocupada? Brincando com o cachorro? É bem sério, sim, tô brincando com o cachorro. Ai, você tá fazendo o quê? Nada? Tá, tá, deixa que eu vou. Insuportável. Ai, quem será que é? Toda vez é isso, eu não chamo ninguém pra ver aqui em casa, as pessoas ficam aparecendo. Ai, ai. Quem deve ficar subindo esse tamanho de escada aqui, gente? Sério, quem merece? Quem que é essa menina? Ela não me é estranha. Será que eu conheço? Tá, por que que tem uma criança perdida na frente da minha casa? É, será que eu abro? Não, deixa ela lá fora, não conheço? Não, mas tadinha. Oi! Tudo bem? É verdade isso? Não tem isso que eu tô sonhando. Tá sonhando? Cadê o Manu? Cadê o Manu? Qual que é o seu nome? Cadê o Manu? Pode subir. Gente, o que, que é isso? Quem que é essa menina? Me belisca pra ver se eu tô sonhando. É óbvio que não, né? Só eu. Deixa eu ver o cartaz. Tá. Maria, eu amo muito vocês. É, que fofinho. É. Qual que é o seu nome? Vitória. Ah, tá. É. Vem aqui rapidinho, por favor. Vem aqui, Andrei. Só um minutinho, tá? Já volto. Que uma criança dessa idade perdida tá fazendo na nossa casa? Será que o pai e a mãe dela sabem que ela tá aqui? Ai, tô preocupada, viu? É uma criança. E você sabe que ela é a irmã do Cacá, né? Ela é minha cunhada. Quê? A irmã do Cacá, Vitória. Ela tá ali atrás, ela tá vendo. Trata ela bem. Mas eu tô tratando ela. Ai, que vergonha bem. Que você me faz passar, viu? É, dá medo, vai, ó. Tem um monte de cara de criança desaparecida por aí. Ai, ah, Nicole, me poupe, né? Eu não tô pensando. Pode ser já. Enfim. Ai, meu Deus. A irmã do Cassiano fechou a porta na cara dela. Duas vezes, né? Ai, mas a Fozzi, como vocês vão fazer? Eu vou querer comer muitas coisas, então meu guarda-roupa vai ser Fozzi, viu? Ai, que bom. Só pra vocês bom, ficarem sabendo. Uhum. É, você é uma Fozzi. E o cabelo de vocês? Vocês pretendem pintar mais? Já foi azul, vermelho, rosa, loiro? Vocês pretendem pintar mais cores? O que vocês pretendem fazer? Eu acho que você era minha fã antes de eu namorar com o Cacá, né? Sim. Que legal. Você lembra dos Scribbles? Sim! E do Henrique? Lembra do Henrique? Aham. Uhum. Você conheceu. Mas eu gostava dos Scribbles. Só que daí quando vocês pararam de brigar com ele, eu fiquei um pouco triste. Mas agora tá bom assim também, né? Tudo tá bem. Bom assim. E dos Anelos? Você prefere os Anelos ou o Cassiano? Eu não sei, porque ele é meu irmão, né? Então não tem como eu escolher. Porque irmão é chato, né? Só que os Anelos, ele é legal. Sei lá, mas eu não sei explicar. Os dois. Entendi. Ela é fã mesmo, né? É. Você viu? Ela prefere os Anelos do que o irmão. Ai, eu sou muito legal, mas as pessoas que eu mais odeio nesse mundo inteiro é aquele palhaço chato que só inferniza a vida de vocês. A Nath, aquela falsa, meu Deus do céu, eu tenho nojo daquela menina. Uhum. O homem de preto, o urso, ui, chegou a dar medo dele umas horas assim, de tanto que ele atazanava a vida de vocês. Aquela fã maluca. Meu Deus do céu, eu queria pegar ela, enfiar numa caixa e jogar pra longe. Vocês não têm noção. Faz sentido, né? Fofinha, né? Aí a Vivi e a Vitória. Jesus amado, aquelas chatas, falsas cobras. Concordo, isso aí eu concordo. Ai, muita raiva delas. Uma delas até deu em cima do Cacá, nem sei qual que é. Ui, eu sou muito mais maluca. Eu também acho. Eu acho que o Cassiano nunca nem ia dar chance pra uma delas, sim, né? Mas você viu tudo que elas fizeram? Elas tiveram vergonha na cara, entendeu? Sim, de vir aqui na minha casa. Se fosse eu, dona da casa, e elas estivessem aqui, aí eu ia mandar embora e ia se vira. É, tá certo, Vitória. Bora, é isso mesmo, cara. Cassiano, o que você tá fazendo aqui? Você nem me avisou que você ia vir. Oxi. Eu cheguei agora. Ah, ué, apareceu aqui do nada. Tá, cadê minha Oi, irmã? Tudo bem? Oi, não. Tá, cadê minha irmã? Cadê a Vitória? Por quê? Que cadê que... a Vitória? Ela veio passar a tarde aqui. Por que, que você já tá bravo? Eu já tô bravo porque ela me desobedeceu. Eu falei como pra assim? Ela não ir. Não, o quê? Não vir aqui em casa? Ela não pediu pra mim, ela não pediu, ela só simplesmente saiu de casa e vim. E qual é o problema? Ela veio aqui passar uma tarde na minha casa. Qual que é o problema? Qual que é o problema? Ela veio sozinha. Como é que ela veio? Porque ela apareceu aqui sozinha. Eu também não sei como é que ela veio. Eu também queria saber como é que ela veio. Preocupante? Você tem que cuidar agora mais? Agora eu tenho que...
Tá, mas tá tudo bem. Ela tá em boas mãos. Mas ela tá em boas mãos. Nas minhas mãos. Eu sei cuidar de criança. Cadê ela? Ela não tá aí. Ai, não. Não começa. Você vai chamar ela pra quê? Hein? Pra gente ir pra casa. Por que ir pra casa? Eu tô passando a tarde com ela, entendeu? Você não começa, cadê não. Cadê ela? Vitória. Vitória. Cadê ela? Tá lá no quarto da Nicole. Eu tô lá com ela. Ela. Da Nicole, é óbvio, né, Cassandra? Você não sabe quem é quem? Vitória. Que? Olha que linda que ela ficou nesse vestido. Ficou bem bonita de paetê. Que? Mexendo na coisa dos outros ainda, velho. Não, foi eu que deixei mesmo. Mas não pode, independente se você deixou ou não, não pode. Eu deixei, a gente tava experimentando roupa e fazendo look, né, Vi? Tá. A gente tava experimentando... Ai, meu Deus. Para de ser chato. Para de... Um dia você vai ter um irmão mais novo. Na verdade, você nunca vai ter, mas um dia você vai entender. Você nunca vai entender. Vai, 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 tira essa roupa e vambora. Vamos, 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 bora. Vai ser chato. Bora, viu bora, bora. Como você é chato? Você nunca deixa nada. Mas peraí, bora. Deixa eu te ajudar. Toda vez que eu venho aqui, você me manda embora. Você nunca deixa eu ficar mais tempo. Bora, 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 bora. Ai, bora, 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 vamos pra casa. Dá licença também. Você é outra, pior, né? Por quê? Pior. Por quê? Você nem me avisa, você não fala nada, a menina tá aqui, eu tive que vir aqui. Eu achei que você sabia que ela tava aqui, né? Ué, achei que você cuidava da tua irmã. Tá bom. Você é insuportável. Vambora. Então é isso, né? Ai, tchau, Nicole. Cara, vou marcar alguma coisa, sim, um sorvete, né? Alguma coisa. Chato. Ele sempre interrompe essas coisas tão legais. É coisa de irmão. Minha cunhadinha preferida. A Francesca tá te dando tchau também. Vai, vai, Nicole. Pega. Olha, depois outra tarde você vem aqui e a gente faz mais coisas, experimenta roupa. Mas por isso que eu prefiro vai, uma janela, viu? Sim. Tchau. Sua cunhada é meio doidinha, né? O Cassiano é chato. Ai, ai. Meu Deus do céu, eu não acredito nisso. Uma hater mandou bombom envenenado pra essas duas. Ai, que dó, não acredito nisso. Ai, essa hater vai se ver. Uma hora aparece uns bombonzinhos lá pra ela também.